Agradecemos a todos por voar conosco. Permaneça sentado, com seu cinto afivelado, até que os avisos de cintos se apaguem. A partir de agora, você pode desativar o modo avião do seu equipamento eletrônico. Daremos as orientações para o desembarque. Thank you for flying with us. Please remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. From now on, you can take your devices off airplane mode. We will now give you instructions for deplaning. Bem-vindos a Brasília. 7:51, horário local. Temos orgulho em ser a companhia que dá mais vida ao seu tempo, confirmando nosso compromisso, pousamos antes do horário previsto. Se você se destina nessa cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor.